pessoal, tudo bem? Hoje, na nossa aula de matemática, dia 15 de junho de 2020, olha lá o nosso calendário, dia 15, segunda-feira, essa semana nossa vai, a sexta-feira vai até dia 19, segunda, dia 15/6/2020, ok? Na nossa aula de matemática, nós vamos fazer correções, tá? De alguns exercícios que vocês já fizeram. Nós vamos começar lá pela página 29, que tem uma pergunta assim: igual ou diferente? O resultado de 4 vezes 2 e 2 vezes 4 é igual ou diferente? Com a disposição retangular das mochilas, pense em uma estratégia para encontrar a resposta. Então, olha lá, as mochilas estão dispostas assim. A minha só tá com a cor diferente que eu coloquei para vocês perceberem, tá? Olha aqui. Então, está assim. A pergunta é a seguinte: 4 vezes 2 ou 2 vezes o 4, ó, uma vez o 4, 2 vezes o 4, é igual? Qual foi a resposta que vocês colocaram? Vamos analisar. Eu posso colocar 2 mais 2 mais 2 mais 2. Então, ficaria assim: 2 mais 2 mais 2 mais 2. Dá 8? Dá 8, olha lá. 2 aqui, 2 aqui, 2 aqui, 2 aqui. Ou eu ainda posso colocar 4, ó, vou até circular aqui, ó. 2 mais 2 mais 2 mais 2. Tá vendo? Fica mais fácil quando a gente coloca o desenho para olhar. Eu posso colocar ainda que foram 1, 2, 3, 4 vezes o 2? Posso também, que olha, 1 vez, 2 vezes, 3 vezes, 4 vezes. E eu ainda posso colocar, pessoal, assim, ó, deixa eu pegar outro desenho. Eu posso colocar ainda 4 mais 4, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, aqui tem 4, 1, 2, 3, 4, aqui 4. 4 mais 4 igual a 8, tá? Qualquer resposta dessa estaria certo, tá? Então, vamos para outra correção, agora das mochilas. Se vocês tiverem alguma dúvida, pessoal, pode mandar o WhatsApp lá na escola, tá? Que a gente retoma, tá? Que não fique nenhuma dúvida. Vamos lá para a página 31, tem 3 desafios lá para vocês responderem, que vocês já fizeram, que eu já vi de alguns, tá? A Ana Clara, inclusive, tá escrito aqui que vocês podem desenhar, quem quiser, para poder fazer a compreensão. Teve uns que ela nem precisou fazer o desenho, tá? E tá certo dela, tá certinho. Então, vamos lá. Antônia trabalha fazendo bolos. Hoje, ela tem uma encomenda de 4 bolos. Para cada bolo, ela usa 3 ovos. Então, vamos imaginar lá, Antônia, que ela tem uma encomenda de 4 bolos, tá? Para esse bolo, um bolo, ela usa 3 ovos. Ela vai usar 3 ovos nesse, 3 ovos nesse, 3 ovos nesse, 3 ovos nesse. Mas aí, de novo, para facilitar, né, para vocês verem melhor, deixa eu ler, colocou aqui de novo no desenho, ó. Vamos lá. Para um bolo, ela usa 3 ovos. Para um bolo, 3 ovos. Para um bolo, 3 ovos. Para um bolo, 3 ovos. Aqui, tá perguntando para 4 bolos. 1, 2, 3, 4. Quantos ovos ela vai usar? Eu faço a conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E como que fica a minha conta?
4 vezes o 3, que dá 12, tá? Então, ela precisa de 12 ovos para poder fazer os 4 bolos, tá? A próxima pergunta. Lúcia ganhou de aniversário 3 caixas de lápis de cor. 3 caixas de lápis de cor. Cada caixa tem 12 lápis. Olha aqui. Tá vendo marcado aqui, ó? 12 lápis. No total, com quantos lápis de cor Lúcia ficou? Responda a questão no caderno, desenhando, e depois escreva a multiplicação. Então, eu vou primeiro fazer a minha soma. 12 mais 12 mais 12. E como que é a minha multiplicação? 3 vezes 12. Se eu for fazer a soma, 12 mais 12 mais 12. Três vezes 12, porque tem uma vez, duas vezes, três vezes. Vai dar 36 do mesmo jeito, tá? E o último, que foi o que a Ana não precisou fazer o desenho, é o seguinte: Fábio comprou 5 pacotes de figurinhas para completar o seu álbum. Cada pacote tem 4, então imagina que ele tem 5 pacotes de figurinha. Em cada pacote tem 4, então 4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 4. 5 vezes 4, fazendo o desenho, quanto que dá? A Ana colocou a resposta 20. Muito bem, tá? Então a gente vai ficando por aqui, tá? Essa aula foi só de correção, porque na próxima aula a gente vai começar um assunto novo que são combinando possibilidades, tá ok? Um beijo, pessoal.